Bom dia, meu sobrinho. Aqui é o batata doce, ovo cozido, brócolis. O que o senhor quer aqui? Ué, tô dando bom dia, que isso? Não tinha, que eu tô aqui pensando. O senhor acha que eu devia entrar na academia também? Pra quê? Na esteira da vida, você tá assim, já correndo no mesmo lugar, sem sair de lá, assim, alcançando o prejuízo. Sabe quem é, tia? Aqui é a Luciana, tá falando direto de um tal, de um personal, sei. Um tal de Max, entendeu? Sei. Então eu tô pensando em ficar sarado também. Ah, então você vai ter que treinar muito duro. Então é só treinar, que duro eu já sou. Por falar nisso, falar em treinar duro e se esforçar, não tá na hora de você trabalhar lá na lavanderia não, que é o seu lugar? O poste tá mijando no cachorro agora, tia, é isso mesmo? A minha patroa aqui é a Doralice, tá bom? Acontece que a Doralice não está, ela está de folga, ela está viajando, ela foi ver umas primas e eu aqui estou na gerência. Mãe, tia, ela viajou só pra ver umas primas? É, foi sim. É estranho, o ferro velho é no final da rua. Para de palhaçada. Vem cá, que história é essa aí da Luciana? Ela tá treinando com esse tal de Max. Tio, não fala nesse tal de Max na minha frente que eu sinto um negócio por dentro aqui. Olha, pra dizer a verdade, eu nem sei o que é que eu sinto, tá, tio? É, eu sei o que, que é. É inveja. Ah, meu amigo, tem uma coisa que você tem que trabalhar, meu sobrinho. É a sua espiritualidade, viu? Quem disse que eu não sou espiritualizado, tio? Ontem mesmo eu fui numa corrente de orações. E o que, que você pediu lá? Pro Max engordar 14 quilos. Ah, você não pode. Assim não pode. Tio, eu fiz um café super especial pra Luciana. Vamos lá. Duvido que ela não vai esquecer que o Max existe, esse tal de Max. Oi! Max, você pegou pesado comigo ontem, né? Não, não tô reclamando. É só que eu não tava acostumada a pegar peso leve, né? Tá bom. Tchau. Luciana, eu fiz um café especial pra não, você. Não, eu passo, Américo. Tô super empolgada com meu crossfit, tá? Hoje eu só quero mesmo meu shakezinho maravilhoso. Ai, que delícia! Michele, tá atrasada pra escola, garota! Bom dia! Bom dia, pai, bom dia. Pega essa frase do investidor do dia. Os novos ricos nascem na dificuldade. Ih, Miguel, o que essa frase tem a ver com o nosso pai? Ele não é novo nem rico. Muito obrigado, Michele. Ó, gente, desculpa, mas eu vou ter que me apressar aqui. Sim. Porque eu marquei de ver o Gael no caminho da escola. Oh. Ah, Michele, aqui, faz o seguinte, leva uma cebola que é bom pro hálito. Ah, credo, pai. Credo. Ai, hoje meu dia todo é só pro CrossFit Américo, só volto pro almoço. Mesmo, você não você? Esquece de lavar os lençóis e minha blusa nova, tá? Tá bom. Espera, garoto do carro! Ô, tio, assim, até que eu não tô mal, né? Porque eu acho que a separação fez, assim, me deixou eu com o corpo em forma, né? É, desde que vocês brigaram e que você tá dormindo no sofá, que você tá em forma, assim, forma de sofá, todo torto.